Turminha, tudo bem com vocês? Espero que sim. Oi, gente, vai fazer um vídeo muito legal que se chama Desenho Maluco. Isso aí. Bom, eu vou explicar para vocês como é esse desenho, como é esse desafio, né? Bom, os dois participantes vão precisar de papéis, né, para desenhar. Daí, vai precisar de três patinhos. Um com lugar, outro com ação e outro com animais. Então, a gente vai sortear um desenho para cada uma, né? Vamos fazer um teste. Super maravilha, deixa eu explicar uma coisinha. Vocês vão precisar ter um potinho com animais ou pessoas para que essas pessoas ou esses animais façam uma ação. Aí, esses animais, vocês podem colocar o que vocês quiserem de animais, preferência de vocês, e na ação eles vão ter que estar fazendo alguma coisa, ou cozinhando, ou dormindo, ou fazendo alguma coisa assim. E vocês vão ter que escolher o lugar em que eles vão estar fazendo isso, tá bom? Só para vocês entenderem melhor. Bom, vamos fazer um teste, né? Posso começar? Pode começar. Por exemplo, pega um animal. Que animal será que é esse? Pato. Ó, peguei um Deixa eu pato. mostrar. Peguei um pato. O que será que o pato vai estar fazendo, né? O pato vai estar comendo. O pato vai estar comendo, aí é uma coisa normal, nem é tão maluco assim, ó. É. Onde será que o pato vai estar comendo? O pato vai estar comendo no quarto. Vai ser um pato, ou seja, vai ser um pato de estimação. É, talvez. Entenderam mais ou menos como funciona? Aí vocês vão ter que desenhar isso na folha, do jeitinho de vocês. E depois que o desenho todo estiver pronto, vão sortear três cores para pintar todo o desenho daquelas três cores, tá Mas bom? isso se só quiser, né? É, se Isso se quiser. quiser. Mas a gente vai fazer. Tá bom, Bom, animal. Um sapo. Isso. Ela tirou um sapo. O sapo vai estar nadando. Ah, faz sentido. Mas onde será que ele vai estar nadando? Na escola. Daí já é estranho. Pode estar um aninho na escola. Não, mas ele tá nadando na escola. Na escola, no caso, assim, na sala de aula da escola, né? Tá, agora esse é o teu. Um sapo nadando na escola. Agora eu vou tirar o meu. Vamos ver aqui. Tirei uma girafa. Uma girafa varrendo. A girafa varrendo a árvore. Uma girafa varrendo a árvore. Meu desenho ficou mais maluco que o teu. Então agora nós vamos ter que desenhar isso. E daí, conforme a gente for desenhando, eu vou mostrando pra você. Já pensou como é que tu vai fazer? Já. Que pena, era bonito. Deixa eu ver se vai dar certo. Eu desenhei só a árvore por enquanto. Uma girafa varrendo a árvore. Como é que a girafa vai estar varrendo? Vamos ver. Minha cadeira. A
Ai, gente, antes de qualquer coisa, só queria falar que eu não sei desenhar muito bem não, tá? Não me culpe. Ele tá escravando. Olha que horror. Já pensei o que eu tô fazendo. Meu desenho tá muito maluco. Olha isso. Vou mostrar. Gente, eu acho que você já sabe o que eu tô fazendo, né? Ó, aqui eu fiz umas coisas dos estudantes, né? Ai, tá dando... Será que vai dar certo o que eu tô pensando? E o meu tá saindo. Ai, que lindo. Tô desenhando muito bem. Não, antes eu vou ter que desenhar. O legal dessa brincadeira é que vocês podem fazer com crianças bem pequenas e só vocês ajudarem ela a ler o que ela tem que desenhar, que vai dar bem certinho. Ela pode fazer do jeitinho que ela quiser. Isso é o melhor. Pode testar sua criatividade e imaginação. Parte ele tá escuro por causa da tua cabeça, não dá pra ver direito. Isso, assim dá pra ver melhor. Nossa, tu desenha até pequenininho. Tu desenha muito grande. Mas é que a gente tem a folha toda pra usar pra fazer o desenho. Olha o tamanhão dessa vassoura. Ele tá melhor que a vassoura do Harry Potter, né? Olha só. Aí eu faço um tarequinho assim, ó. Vai ficar um arraso de vassoura. Ih, tá borrando tudo. Pera aí. Focou. Esse aqui tá melhor que a vassoura do Harry Potter. Ia falar Disney me contrata, mas nem sei se o Harry Potter é da Disney, né? É. É da Disney? É. Não sei. Sim. Minha vassoura tá um arraso. Aí... Ah, esqueci. A girafa tem rabinho, né? Nossa, a girafa tem um rabinho, tá assim. Parecido com o coisa. Minha tá horrorosa. Até agora eu só fiz esse negócio aqui e as cadeiras. Eu não vou falar qual é o meu plano ainda, porque eu vou falar... É surpresa. Vou falar no final. Buraquinho de coruja, né? Fazer um gramadinho aqui. A girafa tá fora do chão. Não, não é pessoa. Calma.
Tem todo um planejamento aqui estruturado. Aqui vai ter mais uma graminha. Ó, tá muito chique. Aí aqui no chão, como ela vai estar varrendo a árvore, tá caindo várias folhas, ó, da árvore. Tá caindo. Tá dando vassouradas na árvore. Não, tá caindo folha da árvore por causa do vento. Tem muito vento. Tá soprando vento forte. Olha só o vento que tá soprando na árvore. Entendeu? Ah, tô no raciocínio. Tem que desenhar um sapo que as pessoas conseguem enxergar, senão não vão conseguir ver nada aí, não. Olha o tamanho desse sapo. Gente, dá pra pegar uma lupa pra ver esse sapo aí. Assim não dá, não. Tem que ser uma coisa grande. O sapo não é grande. Mas tem que ocupar a folha toda. Tu tá usando só um pedacinho lá embaixo. O meu só não usa esse canto aqui ainda, ó. Mas aqui eu posso fazer outra coisa. Então essa cadeira é pra fazer melhor? Então vou fazer essas cadeiras melhor. Eu gosto de desenhos pequenininhos, eu acho fofo. Nós vamos terminar os desenhos aqui, daí eu já mostro pra vocês como ficou. Qual que era o teu mesmo? O sapo nadando na escola. Gente, não é possível que vocês não saibam. A minha irmã disse que era que a escola estava embaixo da água. Desde quando tem escola embaixo da água? E aí depois ela disse que tem alguém molhando o sapo. Falta de imaginação. Agora fazer a da professora. Gente, meu desenho ficou assim. Aqui eu fiz a árvore, que no caso é a girafa varrendo. A girafa varrendo a árvore. Como a árvore não tem muito o que se varrer, aí eu pensei em desenhar um sol. O meu sol tá ali, a boquinha dele, ó. Tá soprando, soprando, soprando a árvore. Eu podia ter feito a árvore chacoalhando, né? Seria legal. Mas daí tá caindo todas as folhinhas da árvore no chão. Aí aqui já tem uma moitinha que ela já varreu, ó. Um montinho onde ela varreu todas as folhinhas da árvore. Aí agora eu vou ter que esperar a Vitória terminar o desenho dela pra poder sortear três cores pra gente varrer. Aqui dentro estão os lápis de cor, nessa caixinha aqui que eu fiz, ó. Amigo com Marcela. Se acalma, o desenho assim eu já fiz, mas eu tô enfeitando as coisas que tem na escola. Olha que legal que ficou. Pena que ele marcou de canetinha aqui dentro, deixa o lápis de cor, canetinha, ó. Aí acabou manchando e manchou só nele, judiaria. Ó, que dozinho. A canetinha não gosta dele. Essa aqui foi a única que ficou bonita. É. E é sempre no meu lugar. Sim, sempre ali. Deixar aqui pra enfeitar nossa mesinha. Coisa linda. Gente, olha isso. Isso aqui eu tô enfeitando agora a sala de aula. Fazemos numerozinhos, né, que tem na sala de aula. Tem uma na minha sala de aula aqui. Pra você que quer fazer também, é só você prestar atenção em alguns pontos. Você precisa escolher
animais, precisa escolher uma ação que esses animais, uma não, várias ações, né? Para cada animal você escolhe uma ação para poder jogar mais vezes, né? A gente vai jogar uma vez só para mostrar para vocês. Mas se daqui a pouco a família toda quer jogar, seria bem legal também. Aí é só vocês escolherem, pegarem três potinhos, tá? Aí num potinho vocês coloquem os animais, no outro potinho vocês coloquem as ações que eles vão estar fazendo e no outro lugar em que eles vão estar fazendo. Isso é o que torna o desenho mais maluco, porque às vezes vocês podem desenhar um elefante que esteja jogando bola na piscina. Seria uma coisa bem diferente, né? Bem maluca. E assim tem vários outros desenhos também que vocês podem estar fazendo. E como a gente diz para vocês, é da opção de vocês daí. E nós vamos escolher três cores, depois vamos sortear. E essas três cores, daí a gente vai pintar o desenho somente com essas três cores. E para escolher essas três cores, a gente vai tapar os olhos. E aí a gente vai escolher conforme a gente pensar assim que seja a cor preferida, tá bom? Gente, esse foi, o meu desenho ficou assim, ó. Aqui eu fiz a sala, como é uma escola, tem que ter cadeirinhas para os alunos, né? Mas hoje é um dia de feriado. Então, não tem ninguém. Ó, aqui tá a mesa do professor, os mesinhos dos alunos. Aqui eu fiz os números porque eu acho que toda criança, em toda sala, tem que ter coisas para as crianças aprender, né? Aqui eu botei ABC, uns quadrinhos bem fofos. E daí aqui, ó. Aqui na janela, dá pra ver que não tá um dia bonito. Tem nuvens e tá chovendo. Então, já sabe o que que é isso? Goteira! Ó, aqui tem buraquinhos no teto. E daí tá chovendo e fez uma pocinha. Daí o sapo foi nanar. Chega mais perto aqui um pouquinho. Não, mais perto. Pra cá, assim. Espera aí. Assim. E coloca o desenho pertinho de ti. Senão tu fica falando e não aparece junto com o desenho. Isso. Gostaram, gente? Ó, o saquinho aqui. Deixa eu chegar pertinho. Não tem. Esse foi o máximo que eu consegui fazer de saco. Isso, esse foi o desenho dela. E esse foi o meu. Agora chegou a hora da gente pintar os desenhos, né? Uhum. E viram só como ficaram dois desenhos bem malucos, né? A gente nunca ia parar pra desenhar uma coisa assim. Agora chegou a hora de pintar. Quem vai sortear primeiro? Tá, agora vai funcionar assim. A gente não vai vendar os olhos, porque a gente não tem venda e não vai pegar nada agora pra amarrar nos olhos. Aí a gente simplesmente vai tapar assim com a mão, vai fechar os olhos. E a outra pessoa vai colocando, vai pegando um lápis, vai dar esse. Daí vai dizer se sim ou não. Deu borguei a esse, daí ela vai dizer se sim ou não. E assim até ela conseguir três cores de lápis, tá bom? E a mesma coisa comigo depois. Eu vou tapar os olhos, ela vai perguntar e eu vou dizer se sim ou não. Vamos lá. Pra ver quem começa, vamos jogar pedra pra patinar? Ah, não pode começar, deixa. Não me importa. Mano, tu tapa os olhinhos, daí a mão. Não é justo. É justo. Tá. Fecha os olhinhos. Deixa eu ver. É esse? Não. É esse? Sim. Não pode espiar? Não pode espiar. É esse? Não. É esse? Não. É esse? Sim. É esse? Não. É esse? Não. É esse? Ok, já escolheu outras três cores. Ah, são cores boas. Foi azul, laranja e vermelho. Eu consigo. Agora eu vou fechar meus olhos. É esse? Não. É esse? Não. É esse? Sim.
É esse? Sim. É esse? Não. É esse? Não. É esse? Não. É esse? Sim. Vamos ver então. Ai, meu Deus, tá. Peguei um roxo. Bege. E esse aqui é marronzinho, ó. Vai dar pra fazer um desenho bem legal até. Agora nós vamos pintar. E ver vamos... como foi. É, porque eu não tenho nenhuma cor pra pintar minha árvore, gente. Vocês têm noção disso? Nenhuma cor pra pintar a árvore. Nenhuma cor pra pintar as folhas do chão, nada. Aí daí a árvore vai estar morta. Não, pra pintar tronco. Os troncos são. Vamos ver o que a gente vai planejar aqui. Né? Eu já sei o meu. Vamos pintar. Tu ainda conseguiu azul pra pintar os pingos de chuva. É. Você tem que ficar muito feliz. Mas que coisa você sabe. É, deixa eu só pro laranja. Talvez. Desce no laranja. Ai, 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 eu não tenho nenhuma cor pra pintar o sapo. Mas eu peguei cor pra... Ah, até que foi bom o meu, né? Oh my God. Mas então tá ficando bonito. Não sei se eles estão conseguindo ver, acho que eu vou colocar mais perto. Eles vão conseguir ver melhor. Ai, fiz essas outras muito pequenas, agora tá difícil de pintar dentro. Gente, olha como tá ficando o meu. Até agora eu só pintei alguns pingos de chuva, o laguinho e esse coração. Eu tô achando muito fofinho o meu desenho. Eu nunca achei que eu ia conseguir desenhar isso. E tu? Eu nunca imaginei desenhar uma girafa varrendo ainda mais uma árvore, né? Mas o meu já não tá tão maluco, né? Porque é como ter goteira em escolas e um sapo entrar escondidinho pela janela numa semana de no sábado ou domingo, quando não tem ninguém na escola, e começar a nadar. É muito comum. Vamos ver o que eu vou fazer aqui. Tá bonito. E agora? Vai ser uma girafa moderna. Tá mais natural. Não sei se é uma natural. Girafa moderna, porque é moderna porque ela tá varrendo? Uhum. É, isso não é moderno, não. Sabe o que eu achei que como ela ia tá varrendo? Uhum. Com a cabeça? Ai, que horror, tadinha. Ou com o rabo, fazendo assim. Mas é que o rabinho dela é curtinho. Mas não é que nem a cabeça? Achei que era que nem cabeça. Nossa, ela só é pescoçuda. Imagina que dor de cabeça você vai ganhar se fosse varrer o chão com a cabeça. Né? Mas não é só. Ia ser outra coisa. Ia ser árvore, mas mesmo assim. Não tá aparecendo. Gente, o alimento é muito natural.
E eu achei muito fofo esse sapinho. Tá. Mais um pouquinho de chuva aqui. Agora eu vou pintar essa nuvem. Nuvens são brancas, né? Algumas são mais escuras. Vai ser branca. Daí aqui, ó. Madeira. Vou tirar laranja mesmo. A gente vai colher agora. O ABC. Precisa pintar a parede da minha escola? Não, né? Não. Tá. Porque daí vai dar um trabalho. A parede pode ser branca. Moni, eu tirei as cores do arco-íris. Vermelho, laranja e azul. Tá ganhando forma no meu desenho, ó. O meu. O meu também, gente. Eu tô muito orgulhosa. Mas esse sapo não tá muito feliz. Olha a cara dele. Eu acho que ele não gosta muito de chuva. E agora? O vermelho já começou a te bater. É só ficar sacando. Gente, eu fiz muita coisa. Ai, não se esqueçam de no final desse vídeo vocês deixarem nos comentários qual desenho vocês acharam que ficou mais maluco, né? É. Mais maluco ou mais legal? Caso vocês façam e queiram mostrar pra gente, podem mandar lá no Instagram. Meu Instagram é ecartsimone, eu vou tentar deixar o link ali embaixo pra vocês também. E aí vocês podem mandar lá no direct que eu vou estar respondendo vocês, tá bom? O que é direct? É onde manda a mensagem. Gente, olha isso! Agora meu desenho tá pegando meu sono, ó. Já pintei o ABC, um, dois, três. As lutinhas, o coração, a janela. Até que eu tô gostando. O quadro mais perto que eu tenho de verde é esse azul, né? Vamos ver, né? Porque o quadro geralmente são verdes. Olha só. Tá de ponta cabeça. Tá ficando legalzinho, né, gente? Tá engraçado, não tá ficando tão ruim. Tá o quê? Não tá ficando tão ruim. Ah, isso é verdade. Agora eu vou pintar. Deixa eu ver se pintar esse sapinho mais fraquinho. Ó, tá ficando bonitinho esse sapinho mais fraquinho. Eu também deixo o sapo vermelho, não sei. Mano, qual cor que eu acho que deve ser meu sapo? Vermelho ou laranja? Ah, vocês têm que ver o que fica melhor na minha cor. O que você acha que fica melhor aí no teu desenho? Tem que ver, eu tô ficando com uma raça. Só não tá muito realista. Então vai ser maluquinho. Pois é, um desenho bem maluco. É pra ser um desenho bem maluco. Não tá desenho maluco. O teu? Não tá. Mas um sapo nadando na sala de aula, como é que ele vai nadar se não tem água, né? Mas tem água. É goteira. Goteira não é maluco. Ó. Pra dar tanta água pra um todo sapo poder nadar. Não, que teve vários furos. Vários furos em toda essa área. Não tem tanta coisa. Só pro sapinho poder pular. Meu Deus, a pintura aqui tá foda. O que é? Melhor que tem tudo feito. Ai, meu Deus.
parece que não é bonitinho. E aí, mãe, o que tá mais bonito? Tá até mais bonito. Acho que é o meu. Acho que é o meu. O meu tá muito chique. Mas o meu tá muito fofo, olha a carinha do sapo. Mas o meu tá mais maluco. Tá muito lindo. Viu? Que sem graça. E o da mãe? Sem graça. O da mãe não dá. O da mãe tá bonito, mas eu prefiro o meu. Eu adorei minha árvore, poxa. Tá bonitinho a árvore, poxa. Agora as cadeiras também vão ser laranjas. As cadeiras vão ser de madeira. E madeira geralmente tem madeira laranja, né? Tem. Madeira refinada. Ui, que chique, mãe. Tu viu? Madeira refinada, gente. Não é qualquer coisa, não. A cadeira dela é refinada. Refinada? É. Eu disse o que será. Uma coisa muito chique, eu acho. Eu não conheço cadeira refinada. Cadeira refinada é pra construção. Não é aquelas que vêm da árvore. Vêm da árvore e daí depois eles limpam. Limpam, organizam. Da mãe é uma árvore que tá roxa. É. A gente tá colorindo. Não tá parecendo uma árvore? Parece um colé, um sorvete. Mas tá... pode ser mais. A gente tá colorindo com três cores. Meu desenho é uma girafa varrendo a árvore. E o meu desenho é um sapo nadando na escola. Ó. Aqui tem goteira, daí tá nadando. Ó, tá cheio de bicho. E como... E sabe que não tem ninguém? Porque é a sessão de... Você fala? É feriado. Feriado. Sábado ou domingo? Não sei. Pode ser também. Qual tá mais bonito? Mamãe já disse qual tá mais bonito. Não escutei. Ah, tu escutou sim, que só quer escutar de novo, né? Chato. Tá muito lindo. Só que nós vamos ter casa. Na escola. Pois é. Eu esqueci de pintar o rabo da minha girafa. Já sei. Pode passar. Você salvou o último mesmo, né? Já faz o teu rosto. Mano, gente, terminei meu desenho. Já? Olha só como ficou. Deixa eu ver como vai ser melhor pra vocês. Meu desenho está pronto. Como eu só podia usar roxo, bege e marrom, ficou um desenho assim, como numa época de seca, né? Aí ele tá a girafa varrendo as folhas que estão caindo, porque o sol tá muito quente, tá soprando toda a árvore, ó, fazendo com que suas folhas caem no chão. Ali a grama já morreu toda. Mas mesmo assim, a girafinha continua faceira. Olha só a cara de faceira dela, ó. Tá faceira e ela não vai ter nada pra comer. Não, ela tá faceira que pelo menos ela pode trabalhar, que ela não gosta de ficar parada. E olha esse desenho como está ficando. Tá pronto? Não. O que, que falta pintar ainda? Um monte de coisa. Não, só que não vai. Gente, eu tô amando meu desenho. O quadro de lava pode ser... Ai, essas cores são muito finas. São quase as cores primárias, Molly. Quase? Quais são as cores primárias? É só pintar de novo. As cores primárias são vermelho... Azul, amarelo. Isso, muito bem. E ao invés de... Tá vendo que ali tem vários lápis de cor também, ó? Uhum. Deixa eu contar teu lápis se tu precisar. Não precisa. Eu preciso de uma dessas.
Mas agora eu já tô quase não sei. Gente, é muito difícil se escolher quando você só tem três cores pra escolher, né? Tem que ser bem criativo nessa brincadeira. Uhum. Acabei! Tem dois, um? Valendo! Bom, gente, ó, esse foi o meu desenho. Eu achei que ele ficou super fofo. Mas só um pouquinho mais pra frente. Mais pra trás. Mais pra frente, assim, perto da mesa. Isso. Bom, eu também mais pra frente. Eu fiz ABC, né, porque tem escolas para as crianças poderem aprender. Se ficarem em dúvida, é só olhar. Aqui eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E botei uns quadros muito fofinhos. Aí aqui, como uma escola tem que ter mesinhas de criança. Daí eu botei aqui, ó, as mesinhas dos alunos e a mesinha do professor com quadro negro. E daí, tem chuva, ó, dá pra ver aqui na janela que tá chovendo. E daí, como tá chovendo muito forte, deu goteira e fez uma pocinha. Daí um sapo entrou pela janela, porque tava aberta, né? Entrou pela janela e daí foi nadar. Só que daí não tinha ninguém dentro, porque senão ia tocar o sapo, né? E não, ninguém tocou o sapo porque não tinha ninguém dentro. Sabe porque não tinha ninguém dentro? Porque era feriado. Então, eu achei um desenho muito criativo. Isso. O meu eu já expliquei, né, pra vocês. E então a gente quer saber. A gente quer saber. Qual dos desenhos você achou melhor? Mostra o teu. O nome do meu desenho é Sapo na Poça. Não era Sapo Nadando na Escola? É Sapo Vamos na Poça. Vamos colocar assim, ó. Que ali é, o nome que eu fiz. Qual é o nome que tu dá pra ele? O meu é A Girafa Varrendo a Árvore, que é o que eu tirei, né, no caso. Mas... ficaram assim os dois desenhos. E a gente quer saber qual você gostou mais, qual achou mais maluco, na verdade, né? Dá pra ver bem certinho os desenhos? Só que tem que dar um nome, porque esse nome que tu deu, nem sei que foi tu que deu. Fui eu sim, fui eu que tirei o papelzinho. Mas isso já tava. Sim, mas eu prefiro esse nome, que é o nome do desenho. Então o meu é Sapo da Poça. Qual vocês gostaram mais? Deixa nos comentários. E esse foi o vídeo de hoje, turminha. Espero muito, muito que vocês tenham gostado. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva, porque geralmente eu posto vídeo no horário, assim, próximo horário de almoço. Porém, não são todos os dias que eu consigo postar, pois eu tenho outros afazeres. Então, se vocês se inscreverem e ativar o sininho das notificações, toda vez que eu postar um vídeo novo, vocês vão receber uma notificação avisando que tem vídeo novo lá pra vocês olharem. E logo, logo vai ter uma novidade aqui no canal que vai melhorar a qualidade dos vídeos, tá bom? E espero que vocês gostem também, que na eu vou estar mostrando aqui pra vocês. Uma em duas. É, uma novidade em duas. É uma novidade pra vocês, tá bom? Espero de coração que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau!